E quem faz todo o trabalho para construir a Grécia em cima do Egito? Os egípcios, é claro. Semana passada, nosso irmão... Alto! Não saia daí! Quê? Chega! Morra! Tenho que tomar... Esse parece o lugar da história que o pedreiro contou. Por Amun, o que eles fizeram aqui? Alguém chamado açougueiro está intimidando os fazendeiros. Preciso encontrar ele. Eu deveria seguir essa trilha de saques. Sobek no banho. Banho. Deve ser na água. Sobek na água. Há ruínas de Sobek perto daqui. O açougueiro deve estar perto. Eia! Tem alguma coisa errada? Não podemos fazer. Ninguém vai nos surpreender. São guardas. Esse deve ser o lugar. Sobek no banho deve estar perto. Os guardas são vigilantes aqui. Ei, aqui.
pediu por isso. Não podemos deixar esses ratos egípcios ficarem corajosos. Agora vamos! Esse carregamento vai pro corredor sagrado amanhã. Nunca tirei o braço de um homem antes. Você viu como o corte foi limpo? Passou pelo osso. Isso é talento. Deuses, como ele gritou. Tem uma gravação no baú representando Soknopaio. É um vilarejo a oeste daqui. As moedas estão em bolsas que costumam ser usadas para grãos. Isto veio de um armazém?
comercial se expandiu tremendamente, gerando considerável crescimento econômico para os negócios gregos em Paio. Prosperidade para todos. Você aí! Pare. Aguardas demais para ser um sim. Você vai sofrer por isso! Aguardas demais para ser um simples armazém. Esse deve ser o lugar. Tenho que passar por ele se quiser respostas. O açougueiro deve estar perto. O que eles estão escondendo? Ouvi dizer que cortaram o braço dele por ordem do açougueiro. Acho que somos bandidos comuns agora, não soldados. Ei, o quê? Vou estripar você. Cansou. Ali! Registros mostrando o pagamento pelo grão. O açougueiro não paga os fazendeiros nem o suficiente para sobreviver. Preciso de informação de onde ele está. Ah, é isso. O açougueiro está no casarão aqui perto. É hora de conversar com o açougueiro. Um casarão palaciano. Construído com o suor dos fazendeiros, de Faium, sem dúvida. Quê? Chega, morra! Aqui está o Vlaka, que vem se metendo nos meus negócios. Estávamos falando de você. Você vem roubando grão de Faium, lucrando com a fome das pessoas. Você não é de Faium, não é?
Seu discurso fede a coisa do interior. Esse grão pertence às mesas dos egípcios. Seu Malakia, idiota. Minhas ordens vêm de cima. Se eu não fizer isso, outra pessoa vai fazer. Isso são negócios. As pessoas pagam o que devem ou eu pego. Não é pessoal. Deixe você escolher agora. Saia daqui e viva ou fique e morra. Outros pensaram como você. E mataram meu filho. Tudo é pessoal, seu Naked Yadet! Isso acaba aqui! Guardas, cuidem disso aqui! Me deem uma ajuda aqui! Vou arrancar suas tripas! Que o oculto te receba. O Senhor do Duarte te espera. Nos afrosinis. Todos! Tenham cuidado! A maldição de Wadjet! Serpentes! Perto do casarão! À noite! Amigos gregos! Fiquem em suas casas à noite. Perdemos nossa harmonia. E uma maldição egípcia caiu sobre nós. Serpentes! Da deusa serpente egípcia. Eu vi elas com meus próprios olhos. Que maldição? Do que você está falando? Gregos e egípcios perderam a harmonia uns com os outros. E isso deixou os deuses descontentes. Sou Nanefer. E eu não sei se eu sou grego ou egípcio. Sou um órfão. Perderam a harmonia? Como assim? A deusa egípcia Wadjet está mandando cobras para os bairros gregos à noite. Só gregos foram mortos. Perdemos o nosso equilíbrio. Veja você mesmo. Fica ao norte do casarão. Certo. Vou investigar a maldição. Isso foi mais difícil do que deveria. Nek. O que foi isso? Os deuses estão rugindo. Veio do norte, aqui perto. Deve ter algo a ver com a maldição. O que aconteceu aqui? Melhor eu perguntar.
cheiro de carne queimada. Esse jarro não devia estar aqui. Deve ter movimentação lá dentro. Outro estrangeiro amaldiçoado por Wadjet. Três só essa semana. Esses gregos inúteis pediram por isso, na minha opinião. Mas o que eu sei? Sou só um pobre cuidador egípcio que limpa a bagunça desses Neket Yadets. Ei, cuidado com o que fala. Pessoas morreram. Preciso dar uma olhada. O que você precisa olhar é a cor da sua pele, meu filho. Precisamos é de harmonia, não de mais preconceito. Olha, alguns de nós construíram um santuário em uma caverna debaixo do que sobrou do grande templo. Por que não vem honrar Wadjet conosco? Egípcios precisam se unir. Talvez eu vá, depois de olhar aqui. Esse jarro não devia estar aqui. Deve ter movimentação lá dentro. Vão atacar sem perguntar aqui. Esses jarros são os mesmos que eu vi na área dos gregos. Estão criando cobras aqui. Deuses, eu odeio cobras. Um santuário caprichado para a deusa Wadjet.
Pelo que parece, não vou ter que achar o cuidador, porque ele já me achou. Ele está lá dentro. Peguem ele quando sair. Ele não pode fugir. Cuidador? As cobras eram suas? Você serve aos gregos? Pois então venha, seu escravo Jônico. Faça o que o seu mestre manda como um bom. Por quem você luta? Não sirvo a ninguém. E luto por todos. Isso é o que Ptolemeu fez com o Egito. Uma terra desequilibrada, cheia de ódio e conflito. Ao menos posso resgatar o refém. Os homens do Cuidador aprisionaram ele em Panuque. O Cuidador está usando a deusa para matar gregos. Por que tanto ódio? Aia ficaria triste. É como Nanefera avisou gaguejando. O Egito perdeu a harmonia. Mais vítimas da obra do Cuidador. Esses pobres gregos estavam no lugar errado, na hora errada. O esconderijo do Cuidador deve estar perto. Devo tomar cuidado agora. Ah! O cheiro de carne podre. O que vai acontecer com aquele estúpido grego gago lá dentro? Ele vai ser sacrificado para o Adjet quando o Cuidador voltar. Sacrifício de sangue? Há anos os sacerdotes não fazem isso. Nossos ancestrais seguiam a verdade antes de ela ser deturpada pela doutrina falsa. Por isso que o Adjet nos abandonou aos gregos desgraçados. Bom, ele ao menos não vai fugir. Bateu nele tanto que ele está deitado no próprio sangue. Nem consegue se levantar. Grego estúpido. Ele pediu por isso. E nem começou a sangrar ainda. Espera até o Cuidador dar um jeito nele. Ei! Frutas, grãos e vinhos. Devem ser presentes do Cuidador aos seus homens.
Outro santuário para a deusa Wadjet. Obrigado. Bênçãos a você. Que cara forte! Porcaria! Pode levantar? Graças a Serapis está aqui. Acho que não. Eles bateram em mim. Fique parado. Eu te carrego. Pode andar? Bateram. Bateram em mim porque acharam que eu era grego. Espere. Aonde foi a sua gagueira? Estava assustado quando te conheci. Isso me faz gaguejar. Pelos deuses, quantas inverdades. Bom, você está vivo, Denethor. Fique grato. Estou vivo, mas o Egito está desequilibrado. Você deve saber, Medjay, a lei e a harmonia entre as pessoas. Que Serapis una todos nós. E assim acaba o culto do Cuidador. Mas o Nanefer tem razão. O Egito está desequilibrado. E isso é culpa da Ordem dos Anciões.
Whoa.